Pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar a minha coleção de Paper Switch atualizada. Eu já mostrei minha coleção, só que vocês sabem que eu amo Paper Switch. Aí eu fui fazendo mais e mais, por isso que eu vou mostrar minha coleção atualizada. E se você quiser saber como que é os meus Paper Switch, assiste o vídeo até o final. E já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal e também me sigam nas redes sociais, que é o Facebook e o Instagram. Então vamos começar? Essa daqui é a minha máquina, eu já tô pensando em reformar ela, porque ela tá bem velhinha. Eu já reformei uma vez com esse tema, que é o Stranger Things. Bom, mas chega de enrolação, eu vou mostrar minha coleção pra vocês, ó. Vou começar por esse de Cheats, que eu tô apaixonada. Eu amei ele, o desenho mesmo, ele também tá super fofinho, achei que ficou lindo demais. Aqui a parte de trás não tem segredo não, só tem feito de azul e... Quase todos os meus Paper Switch eu uso folha de caderno, né? Então eu não tô gastando, né? Folhas de caderno velho, eu não uso, né? O próximo é esse daqui, ó. De lápis, super fofinho. Também amo. Gente, eu gosto de todos os meus Paper Switch. Não tem um que eu não goste. Esse daqui de Fini. Também é um dos meus favoritos. Ele tá muito lindo. Aí a parte de trás eu deixei branco mesmo. Esse daqui que eu já fiz um vídeo aqui do canal, que é o Paper Switch transparente. Eu só não posso ficar apertando muito ele por conta do saquinho, pra não explodir, né? Esse de Dunnets que eu também gravei aqui pro canal. Ele foi bem difícil de fazer, mas também muito lindo. O do Roblox, olha só. Esse daqui eu também fiz vídeo, aqui a parte de trás ficou muito fofinha. Ai, gente, esse de Oreo, nossa, sério, eu amei demais, ele ficou perfeito. Olha só, ficou bem cilindro mesmo aqui a parte da frente e a de trás. Eu tô muito apaixonada. Esse de hambúrguer, que eu fiquei muito tempo fazendo, gente, porque eu tive que fazer 6 Paper Switch e juntar em um só. Mas olha só, vale a pena, ele tá bem cheio assim, mas quando a gente aperta ele fica bem bonitinho. Esse daqui de milkshake. Gente, é sério, eu tenho muito Paper Switch, que eu adoro, né? Esse daqui foi a minha mãe que fez. E essa parte aqui da frente, ó, ela tem glitter. E essa daqui de trás é uma parte assim meio mágica, porque a minha mãe pintou com uma caneta que ela só aparece na luz, que vem com uma luzinha, que é tipo uma luz negra. Só que daqui, ó, ele tá aparecendo assim do mesmo jeito, não deu muito certo, mas... Tá super fofinho. Ah, esse daqui da carta do Uno. Aqui a parte de trás, ó. É a carta reversa vermelha. O da Onze, que é minha personagem favorita, Stranger Things. Aqui a parte de trás também deixei branca. O de Bis. Ó, bonitinho. Eu amei aqui, gente, sério. A da pizza. Ó, aqui nessa parte eu fiz até um escorridinho. O de suco Tang. Aqui a parte de trás também. O do unicórnio, que eu fiz ele com tinta. E eu também gravei aqui pro canal, ele tá bem fofinho. Esse daqui da calculadora, que eu usei sacolinha de enchimento, porque quase todos os meus Paper Switches eu faço eles com enchimento de almofada. Mas esse daqui não, ó. Eu fiz com sacolinha, que também dá super certo. O do controle de videogame, que eu fiz em uma live lá do Insta. Ficou muito bonitinho. A bandeira do Brasil, né? O álcool em gel. Gente, tem uns que eu faço frente e verso, mas tem outros que daí eu deixo só branco mesmo. Esse aqui eu fiz frente e verso. É um só roxinho mesmo. Ai, o da batata frita. Muito lindo. Olha só, gente. Eu tive que fazer vários Paper Switch. Tem esse daqui, que é o pacotinho e as batatas, que elas são soltas. Eu não fiz elas, tipo, grudadas, sabe? Fiz soltinha mesmo e eu amei.
tipo de Kit Kat que eu achei super fofinho. E aqui eu coloquei até a validade, que na parte de trás, que vai vencer dia 10 de 2 de 2021. Vai durar bastante. Bom, esse daqui do Todinho é um bem antigo, que eu usei enchimento de papel picadinho mesmo. Opa, gente. Ó, aqui eu desenhei e tal. Ele não tá assim tão bom, porque na época eu não tinha assim tanta experiência em fazer paper squish. Ai, esse pãozinho aqui, ó. O de leite ninho. Sério, gente. Muito lindo. Eu achei que a embalagem ficou idêntica. Eu fiquei muito tempo fazendo ele. Aqui, ó. Parte de trás. Ai, o de sucrilhos também. É um que eu amei muito. E eu também fiz aqui um vídeo do canal ensinando a fazer paper squish. Ele tá bem fofinho, super macio. Ai, o do leite aqui também. Eu gostei bastante. Esse daqui eu não fiz com a folha de caderno, porque pra ficar mais bonitinho assim, ó. E esse daqui, ele é um 3D, que eu fiz um blocão. Já tá acabando. Esse daqui de bolo eu também fiquei muito tempo fazendo. Só que, gente, eu não sabia que ele ia ficar assim, ó. Eu pensava que ele ia ficar tipo uma fatia de bolo mesmo, e acabou ficando meio estranho. Mas eu também gostei aqui, ó. É tipo o recheio. Mas mesmo assim, eu gostei bastante dele. Fiz bastante trabalho pra fazer. O do Trident. Muito bonitinho. Aqui eu gostei bastante dessa hortelã que eu fiz. Esse aviãozinho aqui, porque eu não tava com muita ideia de paper squish, eu fiz um avião mesmo. Eu gostei bastante dele, achei que ficou bem bonitinho. Um presente que, gente, eu fiz assim, era pra minha mãe, né? Porque tava perto do aniversário dela e eu fiz um presente. Aí, só que a minha mãe, ela não gosta de ficar apertando paper squish, né? Porque ela não gosta de amassar eles, né? Ela tem medo, assim. Ó, o do YouTube. O mais lindo. O celular. É um celular bem antigo, gente, porque ele não tem cover. Esqueci de fazer. Mais um de Oreo, que esse daqui, ó, é o pacote inteiro da bolacha. E esse é aqueles que vem só, acho que é 4 Oreos, sabe? Aqueles pequenininhos. E esse daqui eu também não fiz com enchimento de almofada. Eu usei sacolinha e plástico bolha. E nesse daqui também. E eles ficaram maravilhosos do mesmo jeito. Esse daqui é aqui bonitinho. É tipo um docinho. Eu não sei qual que é o nome. Mas é um doce. O de cacto, que eu gostei bastante dele, muito fofinho. O de chocolate, esse daqui é um bem antigo, que eu fiz com sacola também. O waffle da Onze, de Stranger Things, né, que eu adoro, vocês sabem. O de leite condensado, eu fiquei muito tempo desenhando, gente. Só que o problema é que, tipo, ele meio que esvaziou, assim, não sei como, ó. Ele tá meio vaziozinho. Eu vou ver se eu consigo colocar mais enchimento nele. O de abacaxi. O de M&M's. Eu também fiquei bastante tempo fazendo ele. E, gente, aqui também tem aquela partezinha pra você espinhar que eu fiz. Gostei bastante. O do TikTok. Inclusive, se você não me segue no TikTok, meu é grazi.victoria. Tudo junto. Esse emoji aqui de máscara, né? Que a gente precisa se proteger e tal. Deixa eu ver se tem um. Ah, esse daqui foi a minha irmã que fez. Muito bonitinho aqui atrás, ó. Tem vários coraçõezinhos. E ela também usou sacolinha. Pra vocês verem que não precisa ser só enchimento de almofada. Gente, olha isso. Quanto tempo os peixes. Ah, o da melancia aqui, bem bonitinho. Da parte de trás.
Vamos ver, falta pouco. Esse daqui também é o do Roblox, que eu também gravei pro canal. Tem o outro aqui que eu já mostrei pra vocês, ó. Aí também tem esse daqui que eu já mostrei pra vocês. Esse daqui eu fiz junto em um vídeo só. Ó, falta pouco, tá acabando. Ó, esse daqui, ele era um... Eu fiz ele assim, bem simplesinho, tanto coloridinho, porque o enchimento tava acabando e eu não queria deixar só aquele restinho. Ó, vou virar aqui. Esse de abacate, ele não tá assim tão bonitinho, mas eu gostei mesmo assim. Será que falta mais algum? Não, gente, finalmente acabou os meus paper squish. E eu tô muito curiosa pra saber quantos que eu tenho, porque faz bastante tempo que eu não conto eles. Então, vamos lá, né? Eu vim contando e já venho colocando aqui direto na máquina. Guardando eles, né? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 paper squishes. Sim, gente, é tudo isso. Tipo, você olha, não dá pra acreditar que é tudo isso. Eu vou fazer só mais um, que eu quero completar 50. E eu vou gravar ele aqui pro YouTube. Ele vai ser o mais legal. Eu vou tentar decorar ele bastante, porque ele vai ser um especial, né? Porque é os 50, gente. E se você quiser ver como que vai ficar esse paper squish, é só assistir o próximo vídeo. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like e um beijo bem grande para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!